Jesus ressuscitou e renasce com ele também a esperança na vida, na fé, no amor e no perdão. Jesus morreu na cruz para que todos aprendessem como é grande o amor do Pai. Mas ao ressuscitar, nos ensinou que para quem crê, é possível reviver a cada dia. É possível se reerguer de uma situação difícil, resolver um conflito com um irmão, acreditar que os tempos de crise e de escuridão também passam e ressurgimos novos e dispostos no Espírito Santo. Uma feliz Páscoa.